De cordão de ouro, pra evitar olho gordo. Uai, mano, a partida simplesmente começou com 15 minutos, velho. Bota fé? A partida legit começou no meio do game, galera. Mas ele tá 1/1, então eu acho que não aconteceu nada, mano. Vamos olhar ele. Vamos olhar, ó. Flashou, tomou do Darius. Tá dando o foguinho dele do jeito que dá. Tá tomando gank do Maokai. Olha isso! Meu Deus! Meu Deus! Bom, a Lilia dele tá no jogo, o Jax tá no game também. E a bot lane é um Heimer e Zyra, velho. Putz, dois maguinhos, mano. É, a Jinx com 8 kills, velho. Tá vivendo o sonho, mas o jogo tá 15 a 14, hein, mano. Deixa eu ver como é que essa Lilia joga, ela vai descobrir agora, ó. Bolinha, Qzinho. Mano, ela brinca aqui, pô, no 2 pra dormir. Só que ela vai tomar stun. E pedra. Ô, tadinha, mano. Aqui acabou o boneco, velho. Ô, aqui afundaram o Gordox, não, mano? Afundaram ele, mano. Ó, arpãozinho. Vixe. Ó, ultou. Ó, boa ult. Procou o quente, quente, quente. Só que não tem dano. Ó, ó. Ufa, mano. Aqui... Ô, se ele acerta o primeiro arpão, ele tinha matado, mano. Ô, aqui afundaram o Gordox, não, mano? Faltou o primeiro arpão, mano, que ele errou, velho. Tadinho, ele deve ter clicado pra fugir. Nessa que ele clicou pra fugir, ele deu E no chão, tá ligado, velho? Afundaram, tem 35 kills no jogo e ele participou de 4. Bom, pelo menos ele matou o dele. Isso aí ninguém fala, né, mano? Bom, só fazer esse drag aí. Câmera no Gordox e vamos nessa. Ô, aqui é uma situação que ele pode dar um ult que vai mudar tudo, sabia, velho? Tudo, velho. Vamos ver. Meu Deus, ele tomou o grab e ficou quente, quente, quente. Vai morrer sem ultar, mano. Ainda matou o time dele inteiro, velho. Afundaram ele, mano. Pô, era um Rzinho dele certeiro ali. Virava, hein, velho. Ó, a Lilia brinca, não. Põe neném pra dormir, pô. Põe neném pra dormir, Lilia, que você mata, mano. Confia, põe neném pra dormir, mano. Aí, caralho, acredita, véi. Pera lá, mano, cadê, cadê? Deixa eu ver a Lilia. A Lilia tá jogando, véi. Ó a Lilia, mano. Boa, garoto. Ó, desviou. Esse cara é Smurf, né, não? Mas aí não tem como, né? De auto-ataque não desvia. Kez, você acha que o Gordox, ele realmente joga mal ou ele faz isso pelo conteúdo dos bronze? Vamos ver essa ult dele aqui agora e nós tirar a conclusão. Ele ultou no pé do cara, mano. Mas como ele não mirou, saiu dessa forma, tá ligado, velho? E aí, o que você acha? Me fala você, Trakinex. O que você acha, velho? Tipo assim, mano, tem gente aí no chat que eu tô ligado que tá 10 anos preso no bronze, mano. 10 anos, velho. O Gordox é a mesma vibe, mano. Na real, ele deve ser 13 anos. Ele deve jogar desde a Season 1, tá ligado, velho? Então, se tem gente aí que é capaz, mano, eu falo que ele também é, ó. O Gordox é um gênio, também acho, velho. Um dos caras... Acho que um do... Bobear é quase... O mais que eu pago um pau do cenário é o Gordox, viu, galera? Sou fã do cara, mano. Fã mesmo. Ó. Se matar o 7, tem jogo, velho. Beleza. O que, que ele vai fazer aqui? Ah, ele foi guardar. Ó, tipo assim, galera. Vocês acham que isso aqui foi de propósito, mano? Não foi de propósito, cara. Ele só é um bagulho esse, velho. Ah, viado. Que rajada, velho. Foi, não foi. Aquela ali, quem nunca errou uma daquela ali? Eu já errei umas wards assim, velho. Ele podia deixar a gasolina no amarelo, super aquecido, né? Ah, mas esse tipo de coisa ele não sabe não, ô Yordon. Ó, a ultizinha. Peraí, peraí. Telei ele tanto, eu quero ver as ultizinhas, velho. Ó, os caras tacou o arauto no bot, ele quer pegar o Maokai. Aí ele apertou um Rzinho. É, esse R tá pai, hein, mano. Ele precisa pegar o esquema da ult, velho. Ele só põe o mouse em cima e aperta R, tá ligado? Boa, Jax. Mas, Kenzie, não é melhor o Gordox aprender com outros champions? Ah, é, né, mano? Mas vai mudar nada não, mano. Bota fé, velho. Muda muita coisa não, velho. O Amumuzinho dele que eu acho zica, mano. O Amumuzinho dele é aulas, velho. Mano, quem que vai matar esse set, hein, velho? O cara virou um caminhão, velho. Kenzie, ele nem tenta aprender, cara. Ah, mano, mas é que pra ele o aprendizado pode ser difícil, vocês não acham, mano? Realmente tem uma galera que tem dificuldade, velho. Tadinha da Lilia, ela é pega direto, velho. Pra que ele vai querer aprender, ficou rico por ser ruim? Pior que isso é verdade, hein, galera. Se o Gordox fosse bom no LoL, tá ligado? Não ia render o suco, velho. Ai, meu Deus! Quem pode carregar isso aqui é a Lilia junto com o Jax, que estão bem forte, velho. Ó, e é agora. É agora, Jackão. É agora, seu momento.
O tizinho do Gordox voltar, ele já dá aquele R malado, que só ele sabe, velho. E não sei se o Gordão dá dano nesse cara aí não, viu, velho. Ó, o tizinha. Ai, galera. Mano, ele tem que pegar a visão de ultar no shift pra ele poder direcionar o bagulho reto, velho. Como ele só põe o mouse e ulta, ela vai sempre sair dessa forma, mano. Ele sempre ulta a parede? Pior, daqui ele só aperta R. Ele não vê o rangezinho, tá ligado, velho? Ó, os caras fez um milagre ali, vamos ver. Olha a Lilia, mano. Olha a Lilia pondo geral pra dormir, velho. Tô falando que tem jogo, hein, mano, ó. Caralho, Sete. Criminoso. Gordox parece eu jogando de Rumble. Pô, é Baron ainda? Ai, mano, qual a chance deles morrer pro Baron, hein, mano, nesse HP deles? Põe as plantas pra... Ai, o Gordox vai morrer, mano. Meu Deus, galera. Pega fruta, menino. Pega fruta, velho. Pega fruta e volta. Precisa do seu dano, velho. É brasileiro, porra. Ult da Jinx! A ult da Jinx, gordão! Beleza, assustou da base. Freud que os caras não conseguem aprender a jogar LoL e vão ranked, por isso que não tem mais graça jogar LoL. O que o Freud tem a ver, pai? Um minuto pro dragão é a alma dos caras, né? Qual o rank do Gordox? Parece que ele tá prata lá, galera. Mas é porque ele caiu numa MD5 abençoada, saca? A conta dele é a conta da Riot, né, mano? Nossa, Zairinha. Caramba, a Thalia combou no escuro, Botafé. Ela não tinha um ward, velho. Ele viu o cara passando pelos minions ali, né? Boa, Jax. Só o Gordox ultar. Ah, não, já ultou ali, né? A Lilia? Usa o Baron, família. Usa o Baron. Volta, puxa legal, usa o Baron. E, mano, sobrou quem pra defender o Sete, velho? Ele sabe, ó. Pelo menos ele tem a noção de que ele só morre pro cara, ó. Então ele põe um fogo... Nossa, flashou, tadinho. Agora vai pra cima, que o Jax tá com você, pai. Não encosta muito, gordão. Calma. Ele encostou muito. Nossa, que foi isso, mano? Mas matou, tá bom. Agora os caras têm que tirar a alma deles, né? Jazinho, o gordão nasce de ult. Vamos ver, né? Ele pegou corta-cura, mano. Era válido, ô Yordle, fazer corta-cura aqui, velho? Tem cura do Sete, cura do Maokai, mas eu não faria, mano. E ele já pegou uma orbezinha de vida ainda. Papo de uma das últimas lutas agora. Ele precisa de zone. Era o que eu falaria pra ele fazer, velho. Ó, agora ele lutou bem. Fala dele. Ai, só que o Sete é muito forte, velho, contra o time deles, velho. Ai, coitado, hein, velho. Se ele tivesse as zonas ali agora pra usar no W do Sete, tá ligado, velho? Aqui acabou, velho. É, mano, pelos games dele aí, realmente... ele tem que estar perdendo mesmo, tá ligado? Se ele ganhasse, seria estranho, velho. F gordão, velho. Mostrar o perfil dele aqui pra quem não viu, velho. Esses foram os jogos do Gordox, galera. Vamos pegar um outro dia pra assistir uns mais recentes dele, tá ligado? Olha o in-rate dele. Mano, 100% in-rate de Yumi. Será que ele só foca na Yumi e poucas, velho? KDA 1, mano. Mais jogado Rumble. Tadinho do amumuzinho dele, velho. Figurezinho dele também parece que chama no Dali, hein, mano? Esse game deve ter sido engraçado, hein, mano? Que ele deve ter ficado dentro dos outros, apertando os botão e era isso, né, velho? E quem carregou foi a Alessandra, ó. Nossa, ele não usava nem o quê, véi? Nossa, aí o gordão tá de brincadeira, mano. Que isso? Ele não apertava nem o quê, mano? Então ele buildou Gota pra quê ainda, véi? Caramba, ele nem saía do cara, véi. Não é possível, véi.